E aí galera, beleza? Dando continuidade aqui à nossa série do jogo A Plague Tale Innocence, né? Eu estou aqui com meu filho! Fala galera, que é o Leve E Games! nós chegamos aqui, galera, no capítulo 16, que é o episódio final, Coroação. E vamos convidar a galera aí que não é inscrita no canal. Pra deixar o like, se inscrever no canal, ajudar a gente nosso. Trabalho, galera! Vamos lá, finalmente chegando aí no episódio final. Sofremos muito aqui nessa série, né, Davi? Foi uma série sofrida. E vamos lá, né? Vamos ver aí o que é que a gente vai How encontrar are we pela going frente. to find Primeira mommy? missão, We'll get entre her out na of here. cidade. Oi, o que aconteceu no último capítulo? A gente sofreu muito enfrentando o Nicholas, né? Que é o chefão, o penúltimo chefão. E também no último capítulo teve o quê? Também? Poder de ra... Não, não, teve uma. O quê? Uma morte, que foi a do Arthur. Ah, o Arthur morreu, é verdade. Melly, calm down. Espero que a gente tenha mais nenhuma perda, viu, Davi? Só perder ah, os amigos. Ah, posso dar um spoiler? Não. Outro cara vai morrer aqui. Ele aqui, ó. Esse aqui, ó. O fortão aí. Galera, por favor, não assista mais vídeo do canal. Davi, pegue itens, que é muito importante, porque com certeza, já que é a última fase, vai ter muita coisa aí que a gente vai precisar usar. Né? Davi, a gente vai usar aqui o poder de apagar fogo. Qual é? O Davi, pelo amor de Deus, tá passando pelo monte de, ó, um monte de item lá, ó, brilhando. Pode, a gente pode deixar nada pra trás. A gente tem que apagar aqui, fogo aqui, e pegar volta, rápido. Perto do banquinho, ó. Isso. Preste atenção nas coisas brilhando. Não, tu vai usar só a parte de apagar o fogo. Eu também vou precisar de pedra. Não, Davi, a gente pega mais pedra também. Não, vai ter aí no jogo. Que é isso aí, é o de apagar fogo, né? Por isso que tem aquele tracinho lá, né? Beleza, vamos de lá. Não fogo, né? Galera, eu acredito que até agora, pessoal, na nossa série, né? Foram o quê? 16 vídeos. Não, foram 15. Esse aqui. Esse é o 16, esse é o 16. E o vídeo passado, pessoal, foi o vídeo mais sofrido. Nós sofremos muito, morremos muito no chefão. É, foi muito sofrido. Agora, vamos. Esse aqui eu acho que ainda vai ser mais sofrido do que o outro, viu, Davi? É a última fase. Vai ficar eu, o ovo e o... Qual é o nome do fortão aí? O nome dele? Sim, apareceu aí. É Arthur, não? Arthur foi o que morreu. O Arthur foi o que morreu, pai. Ah, é? Deixa eu ver já. Opa, te vi, Davi. Eu vou te ajudar. Fique aqui. Fugir dele, será? É o Rodrik. É o Rodrigo? Rodrik. Rodrik. Aí galera, agora é a nossa vez. Vai lá, eu tenho que mandar o Rodrik lá. Botar pra cima, Davi. Ele foi lá. Eu botei. Ah, beleza. Não, Davi, não passa de uma vez. Dá uma vasculhada, veja o que é que tem de itens. Não, tem sim. Todo jogo é só, ó. Entra aí, vai pro lado de lá. Galera, a gente não pode ir de uma vez pelo óbvio, né? A gente tem que pegar itens, né? Porque senão a gente não consegue passar, não. Tem que dar uma vasculhada. Tem que vasculhar aqui, Davi. A ver se tem. Não tem. Beleza. Eu vi algo brilhando pra cá. Aí tem algo brilhando aqui no cantinho, ó. Qual? Ei, deixa eu logo uma arma selecionada. Qual é? Pedra. Pedra? Olha aqui pelas laterais, Davi. Olha isso. Vai, pode, vai prosseguindo. Opa, será que eu apago aquele fogo? It's changed a lot since last time. Não, não. Deixa pra quando chegar na hora certa. É R3. That's where Vitalis is. Which means mother is too. Galera, é na catedral que está o último chefão. Agora não vai ser fácil chegar até lá. A gente vai dar uma olhadinha para as laterais aqui, Davi, ver se não tem nada. Nem como ir. Você nem tem como ir. Ó, tem um negócio lá brilhando. Quer dizer, pedras? Esse aqui eu tinha visto. Não é não. Qual é o nome do item que a gente estava dizendo aí? Ah, passou tão rápido. Ó, tem um negócio brilhando lá. Tem inimigo por aqui. Missão, Davi, entrar dentro da catedral. Bicho, soldados, soldados, soldados. So they're the ones who destroyed everything. Aqui pra pedra. Será que tem que ser ataque duplo? Não. É, tu vai ter que fazer o ataque duplo em um. Pega logo essa pedra aqui, Ben, te vê. Ou tem que usar rato. Davi, dá uma olhadinha aqui, deixa eu ver um negócio, pera aí. Apaga esse fogo aqui, eu ó. Eu tô ouvindo som de rato, pai. Então pronto, tu tem que apagar aquele fogo, eles estão escondidos nesse buraco. Apaga aquele fogo, aí joga os ratos lá pro soldado. Vai, joga os ratos. Vai. Uau. Isso. Aí, vasculhou tudo, não tem mais nada. Galera, até agora a gente tá caminhando. A gente vai ter que entrar na catedral. Opa, tem um negócio pilhando aqui, Davi. Aqui, ó.
Opa, tem aqui pra pegar. Pega. Pode pegar, às vezes os ratos não te atacam mais. Já tem poder lá, ó. Lá naquela porta lá, ó. Ah, isso não tem não. Tá ali, ó, brilhando lá. Ah, tigela, assim. Não, eu achava que era jarro. Será que tem como não falar esse jarro? Não, não tem não, Davi, porque tem luz lá na frente. Vai devagarzinho aí, ó. Entra lá naquele lugar lá, ó. Carrega isso aqui que eu vou precisar. Até agora estamos caminhando, pessoal. Watch out, guards. Muita coisa brilhando. Pega. Opa, o soldado lá na frente. Se esconde. O soldado te viu, Davi, ali. Agora tem que ver como é que a gente vai combater eles. O pai de uma coisa, eu tô certeza. Dá uma olhadinha aqui nessa. O pai não vai gostar dessa missão. Sabe por quê? Porque tem um Hugo. Não, o Hugo atrapalha, né? Ah, tem que apagar o fogo dele, Davi. L1. Tá, apagou o fogo. Vai lá pros ratos, correndo. Ah, tinha como matar ele, pai, o que eu apaguei a luz. Aí era, né? Então, beleza. Já começamos aí, galera, nosso primeiro sofrimento. Eita, Davi. Não, tem como matar ele, então vai embora. Ou então tu pode saber fazer essa pequena. Não, mas tem dois, não. Tu pode correr lá pros ratos, atrair eles. Vai. Ele já foi. E aquele outro lá? Ué, pera. Não matou, não? Vai de... Não. Apaga lá o fogo da lanterna dele. Aí tu corre lá pros ratos. Entendeu? Ixi, ele tá sabido, viu? Ele. Esse é o mais difícil, né, Davi? Eu tenho que ter escudo. É. Vai agora. Corre pros ratos. Corre. Agora bota os ratos pro lado dele. Aí, garoto! Aí, galera! A gente tá pegando a. Ué! Aqui. Já foi. Então, dois soldados já foram. Dá uma vasculhada, Davi, lá onde tu tava e vê se tem itens. Pai, eu vou apagar só isso aqui, ó. Não, Davi, não, faz isso é não. É pros ratos conseguirem vir pra cá, ó. Ah, é? Então vai. Porque pra matar os outros soldados que tem. Que eu vou apagar as luzes. Opa! Ah. Esconde. Apaga. Então, dá uma vasculhada aqui, ver se tem uma coisa. Tem um rato aqui? Não disse que tinha que apagar, ah, pai. Ah, beleza, show de bola. Eu tenho que levar pra lá? Tem que levar. Agora eu tenho que ter... Tem que garantir, Davi. Opa, tem um soldado aqui. Tem cuidado, tem lança, Davi. Se for soldado com lança, tu não tem que ficar longe deles. Vai lá, tem que... Não, vai ter que avançar, Davi. Não pode ficar escondido, não. Vai abaixado. Não, Davi, tem luz, não tem como. Tem que ficar baixado. Será que ele corre pra cá? Se ele vir pra cá. Vixe, Davi, acabou teu item aí de apagar. Ah, não! Não, deixa ele vir. Corre, volta, Davi, volta! Ah, tem lança! Volta e fica baixado. Senão ele vai jogar lança em tu. Fica baixado. Bota os ratos nele agora, bota os ratos. Vai, Davi! Isso. Os ratos já foi pra ele. Bota os ratos pra ele, vai. Usa. Não vai escapar não, ele. Pode ir, vai levando. Ele tá se escondendo ali, ó. Ah, garoto. Esses ratinhos deram muito trabalho, mas agora estão sendo nossos amiguinhos, né, Davi? Davi, não volta. Tudo graças ao Hugo, né? Entra aqui dentro e vê se tem item, Davi. Não pode ir avançando de uma vez. Com certeza deve ter alguma coisa aí. Olha lá, dá uma vasculhada legal por aí por dentro. Não. Parece que não tem nada. Não tem não, então vai continuar. Não tinha um guarda lá em cima, pai, né? Mas eu já joguei uma pedrada nele. Ah, eu matei aquele lá? Matou. Vasculha tudo, vê se tem itens. Né? Opa! Apaga o fogo dele, Davi. Cadê os ratos? Apagou o fogo? Corre pros ratos. Tá, tem muita coisa brilhando ali, Davi. Controla, vai, Davi, ele vai girar, ele tá atrás de tudo, Davi! Ele tá com luz! Apaga! Agora joga os ratos! Rapaz! Davi, amo esse poder do Hugo! Eu também tô gostando dele! Davi, eu vi umas coisas brilhando aqui atrás de tudo! E antes o pai nem gostava do Hugo porque ele não tinha. Atrapalhava demais! Ajuda... É. Mas agora ele, não... ele faz lá, ajudar brilhando, a gente! Brilhando. É. Porque ele tem o poder do rato! É. Ei, Davi, agora que pega o negócio aí de apagar fogo. O pai tem outro detalhe bom do poder do rato. Que é? Não precisa recarregar. Ah, é verdade. Daqui, Davi, faz mais apaga fogo. 27.
Eu acabo aqui? Não, tem um item que pode pegar, tá brilhando. É isso. Exato. Pedra, né? Muito importante também. Pronto, agora tem que subir lá, ó, na escada. Vou beber uma aguinha aqui. Não, volta, volta. Lá na mesinha lá tem alguma coisa, naquela bancada lá. Aqui? Davi, eu sou daltônico, mas de longe eu enxergo as coisas, né? Não, pai. Daltônico não. Só vê as coisas diferentes. É, opa, que brilhando. Opa, okay. E o fogo, o pai tá enxergando branco ou alguma coisa? Tá pegando esse item que tá com ele? Não, o fogo enxerga normal. Pega não? Eu tô enxergando branco o fogo. Davi, não avança agora. É, fala o seguinte. Pega o negócio de apagar fogo. Vê se dá pra fazer. Vê se dá pra. Negócio de apagar fogo. Não tem como. Tem não? O pai. Peraí, deixa eu ver. Não tem nenhuma porta não aqui, Davi, pra entrar? Tem não, parece. Tem não. Então desce aí. Deve ter um porão embaixo. Não, vasculhar ali embaixo. Vai direto por aqui pra ver o que é que tem ali. É ali mesmo. Olha as coisas brilhando, Davi. Presta atenção. Opa, tô vendo soldado aí. Continua baixando. Não, aqui tá brilhando. Luz brilhando. That's what it is. Tem não. Bota... Não, Davi, não, calma. Tu vai ter que matar o da esquerda. Isso. Bota aí pra... E aí, mata o da esquerda, vai. Boa, garoto! Não, não entra agora. O que é que você vai fazer? Dá uma vasculhada e ver se tem itens. E... Tem não. Opa, olha, tem. Rapaz, isso que é bom, né, Davi? Tem não. Pro lado de cá, ó. Vê tudo pro lado de cá. Não entra na porta agora, não. No portão. Não, aí já tá daqui ok. Daqui é onde eu venho, não? Ó, tem itens aqui no soldado. Nos dois soldados. Peraí. Não tem como vir pra cá? Tem não. Peraí, tem alguma coisa brilhando lá. Não, mas é lá do outro lado. Depois que eu entrar na porta. Ixi, olha o tanto de rato que tem aí. Não, beleza, beleza. Vai-se embora. Nos dois soldados tem coisa brilhando, que eu vi. Galera, estamos aí, pessoal. Última fase, né? Por enquanto, Davi, tá achando muito sofrido? Bota pra cima. Não. Tá dando pra ir levando, né? Yeah. Davi, se abaixa, se abaixa. Porque ele traz esse carroça aí, né? Look out. É, parece. Paga fogo. Não, vai pra dentro da carroça. Tem soldado. Procura fogo aí pra apagar, pra ativar os ratos. Ali, ó. Paga, vê se tem mais algum fora aí. Esse. Mas pega o rato, Davi. Pode ficar aqui no cantinho o rato, já joga pra eles que ele já morre, vai. Vai. Joga tudo pra lá. Vai só até o cantinho. Os dois ali já foram, tá vendo? Ah, Davi, vai baixadinho lá pra aquela mesinha lá. Deixa o life deles parar, ó. Diminuir. Mas não te vê mais. Sabe por quê que é bom? Por quê? Porque de lá dá pra apagar aquele fogo lá. Lá de trás daquela bancada. Vai, agora pode ir, mas não tô te vendo não. Mas ele estiver de frente pra mim. Não, ele tá de costa, vai, ele tá de costa. Vai abaixar. Não disse. Não, mas fica abaixadinho que ele te vê não, fica aí. Ó, daí. Eita, meu amigo é doido. Apaga aquele fogo lá, tá vendo? Ó? Aquela tocha. Não, apagar a tocha. Vê se consegue. Mira lá, no L1. Vai não? Uma pedra, vai? Não. Vai, Davi. Pronto, se abaixa. Ó, já tem rato lá. Ó. O que ele vai fazer daí, Davi? Com a pedra. Não tem um arqueiro aí, nem um arqueiro? Tem mais algum arqueiro aí? Ó, não, pai, só tem um soldado. Destrói o soldado com uma pedra. Dá uma pedrada nele. Qual? Aquele não. Tá lá em cima? Não, tem um soldado ali, Davi. Se abaixa. Se abaixa, calma. Tu tá vendo que tem um soldado ali? Matou? Eu acho que sim. Matou. Ok, agora o que tu vai fazer, Davi? Por que meu amigo tá fazendo isso? Meu amigo é doido, pai. Davi, tem um monte de coisa pra pegar aí, Davi. Tem um monte de coisa brilhando. Pega isso aí, Davi. Pega aqui dentro. Não, não vai. Tem, não. Mas lá na frente, aquelas coisas brilhando. Pega tudo que nós vamos testar lá na frente. A gente já matou todos? Já. Meu Deus! É, Davi, nós somos pro player. Davi, não precisa mais andar abaixado não, Davi. Vai normal pra pegar os itens, Davi. Cheio de itens. Pega tudo que tá brilhando aí.
Pega tudo, pega tudo. Dá uma vasca. Eu tenho certeza que tem coisa lá em cima, pai. Calma, já a gente sobe, Davi. A missão é subir lá, mas calma. Davi, dá uma vasculhada aí, ó. Pega tudo, tudo que tiver aí. Dá uma, olha tudo. Ó, vai ver. Vai nessa lateral aqui, ver o que é que tem. Só tem rato aqui. Vai lá perto do teu amigo. Vai ver que aí logo. A gente vai na catedral, a missão. Entra. Tem que chamar teu amigo aí. Vai lá onde ele tá. Aí, ó. Ele vai ter que quebrar isso aí, Davi. Ele arromba a porta, quer dizer. Não, Davi, pode deixar esse rato aí. Ó, um monte de cor brilhando aqui, ó. Pega tudo, pega. Esse aqui tem como. Opa, o que tá brilhando vermelho, não tem como pegar, tá? Lá, ó, tem aquilo lá, ó. Nessa bancada brilhando, ó. Pacote de pedras. Aqui também é enxofre. Não, isso aí não é enxofre, qual o nome que tá dizendo lá? É pissangues. Ó, tem mais coisa aqui, ó. Tá pegando, não. Falou lá teu pessoal aí. Aqui, ó, mais coisa brilhando aqui. Não, já pegou, já. Não, agora fala com eles, Davi. Fala com eles aí. R3. Ali em cima, só depois. Pronto, ele vai te seguir. Não, tá vermelho aí. Ela tá cheio já. Davi, enche logo o negócio de apagar fogo, porque senão... Não, tem como não. Tem não, né? Então vai-se embora. Cadê ele? Ele tem que abrir essa porta aí, teu amigo. Tá aí, ó. Bota pra cima, lá, ó. Ah, me cabe sozinho? Não, ele tem que dar um empurrãozinho aí, vai. You swine! You see? Guards are coming. Roderick, take cover. We'll handle them, Hugo. Have fun. Ah, eu tenho que ficar atirando nos guardas. Protege ele. É, elimine a patrulha, vai, Davi, isso. Tem que jogar... Joga na lâmpada. Joga na lâmpada, na lâmpada. Abaixa. Não, Davi, não, vai atacar os caras. Ah, tá subindo, tá subindo. Tô subindo. Morri de lança. Calma aí. Vai dar certo, vai dar. Vá até a catedral. Pronto, Davi, vai, fica de olho nos caras aí. Bota pra baixo. Tem 10 pedras. Davi, apaga esse negócio pra tu usar os ratos, Davi. Apaga lá, ó. Antes deles virem. Vai, rápido. Ih, Davi. Eu errei. Tem que apagar todos esses fogos aí, esses fogos. Pronto, apaga fogo aqui também. Não, tudo rato, lá vem os teus amigos lá, na verdade teus amigos, não, teus inimigos, né? Apagou todos os fogos. Apaguei. Chama lá teu amigo lá. Assim que ele tentar abrir a porta, tu vai desce lá pra proteger ele. Apaga esse aqui também, Davi, ó. Não. Pode chamar os ratos, mano. Apaga não esse aí da parede? Eu sei que não precisa não, que eu vou ficar aqui em cima. Não, ele vai tu descer e chamar os ratos. Agora, Davi, agora. Vai lá pros ratos. Aquele ali. Ah, aqui tem uns aí, Davi, que estão com... Apaga só o fogo da galera. Vai, o rato ataca eles. Olha os fogos. Aí, mais fogo. Tem um lá com fogo, lá com a porta. Vai, lá vem correndo. Quebra ele com a pedra, Davi, com a pedra. Quebra ele lá embaixo. Calma, não pega o controle aí. Vai lá, ativa lá na porta. Eu tô lembrando do negócio do pai do Davi, tem que ser... Davi, vai logo, apaga logo esse fogo antes que a galera chega. Vai, apaga logo o fogo, tem que ser rápido. Senão eles vão ficar enchendo a tocha deles aí. Eles não vão. Eles não vão chegar agora porque eu não. Eu não fiz o negócio lá do meu amigo ir, tá, nem então eu tentar abrir. Beleza. Então. Pronto. Não tem mais nenhum fogo aí? Tá, vai. Pai, será que eu jogo os ratos pra cá? Pra bote os ratos pra ir pra te proteger. Então abri. Agora vai lá, lá vem a patrulha. Lá vem a patrulha, Davi. Não, mas pai, eles não, ficam com não, primeiro apaga luz. O fogo. Primeiro apaga o fogo. Pai, eles ficam com luz. Certo, apaga o fogo da galera, vai. Davi, com a pedra apaga o fogo, normal, de tudo. Só com a pedra? Não, é só o cara que tá com a lâmpada que morre. Tá. Aquele lá. Ok. Olha, vai me soltar. Ó, aquele lá. Nossa,
Esse é feio. Pronto, tá agora o portão lá, ó. Agora só com isso aqui. Pega os ratos, e bota pra ele. Não, vai usar o poder do rato, Davi, o poder do rato. Então os ratos não sobem nele. Vai, eu não sei. Vai, comanda os ratos. Ah, não, não, não. Bota os ratos, Davi. Ô, pai, ele tá com um negócio acesso. Corre. Ah, deu certo. Ih. Ó, tem um lá, ó. Corre. O que aquele lá quer? Ele tem um negócio lá. Não, destrói ele normal, Davi. Faz ele tirar o capacete. Taca a pedra na cabeça dele, vai. Ah, não. Eu acho que ele tá indo lá pro fogo. Eu atraí o rato até ele. Voltou o negócio de atrair rato, não só. Eu tinha confundido, mas eu botei o... Galera, foi sorte, viu? Vai lá no teu amigo lá. Agora eu não precisei nem do Hugo pra matar. Ah, tu tinha um negócio de atrair rato, né? Davi, galera, foi na sorte, mas valeu. Eu tinha confundido esse aqui com esse aqui. Tá, foi na sorte, mas tá valendo, né, Davi? Opa, itens. Então tem que apagar o tanque carregar um negócio de fogo lá. Sim. Ó, tem um negócio brilhando lá. To hell and back. Eita, Davi. Um pouquinho sofrido, viu? Aí? Apagando e vai-se embora. Não entra de uma vez, Davi. Dá uma olhadinha lá. Ó, tem coisa aqui. Ó. Não tem como. Em cima da bancada. O pai sabe do que eu me lembrei. Ah. O véi tá em forma. Barulho é! Ele treinando, é, Davi? É. Ó, tem um negócio aqui em cima do banco. O pai sabe aqueles vídeos bem rapidinho, de um minuto? Sei. De stories. Porque o pai não faz um stories fazendo o meme do véi tá em forma. Não, visualização. Aqui é só pra gente mesmo. Calm down. Vai se embora, Davi. Tá pegando fargo, bicho, é assim, né? Não. Acho que é um. Bicho, não. Ah, tem que pagar o fogo. Rapaz, Davi, você tá treinando, viu? Será que vamos chegar no chefão depois daí? Ainda tem soldados. Opa, um monte de item, Davi, aí, ó. Vendo nisso, será que tem que pagar algum item? Não. Aqui afunda? É uma bolsa aí. Tem não. Tem não. Opa! Deve ouvir, tem que entrar aqui. Aqui. Não, aí não. Mas aqui é onde eu vim. Aqui, ó. Eu tinha visto item ali, tô dizendo. Não tem como pegar, não. Ah. O jarro. Porque eu já tenho um, ó. Eu tenho como carregar um jarro. Então vamos lá. Enfrentar esse chefão, né, Davi? Será que ele já tá aí, hein? Lembrando. Enquanto a saída da casa. Beleza, ele te encontrou. E agora? Vixe, soldados. Pra cima, vai. Pro teu amigo matar ele. Pai, é o seguinte. Eu vou matar ele do meu jeito. Vamos ver qual é o teu jeito. Vamos lá, galera. E o Davi? O Davi quer matar do jeito dele, né? Rapaz! Nem precisa ser meu amigo. Davi tá pro play, galera. Na Plague Terror. Watch out! You were told that intruders would be tried on this spot. This place is quarantined and under the jurisdiction of the Inquisition. But we are not sick! Look at us! We only wanted to get our belongings back! Amicia, what do we do now? Hang on, I'm thinking. Miracles.
a snap there, wasn't it? Davi. Eita, eu errei! E agora, Davi? Oh, nas últimas, viu? O pai, o seguinte, todos daqui estão sem capacete. Vai ver se tem algum negócio, um ratinho pra te ajudar, Davi. Tem não, né? Ah, eu tenho um amigo não. Não, não pai, não tem, tem vários aí, tem três. É só na pedrada. Ataque e se abaixa. Se abaixa. Ah, não! Eu errei. Não, Davi, nem eu vou se expor assim, não. Ah, vem um, ó, tem um aí, ó. É, tem que ter se escondido esse aí, que ele tem um escudo, né? Não, ele tem a luz. Ah, é. Opa, então tem como matar aqui. Mas é bom tu matar ele só escondido, Davi. Não pode se expor demais assim, não, porque ele fica muito vulnerável. Não, não gasta todos os itens, não, Davi. Bota teu amigo pra matar ele. Ô pai, mato no meu, deixa eu matar no meu jeito. O Davi quer porque quer, galera, gastar itens. Davi não tem jeito não. Esse item, Davi, tu podia usar em outro soldadinho lá na frente. Mas os que tem lá na frente é sem capacete? Não, mas não tem problema não. Quando tu joga ele fica todo... Ele, deixa, ele fica todo... Ele perde tempo, entendeu? Ele fica tonto. É. Ô pai, agora eu entendi. Do momento que eu entro aqui, ele já, o guarda lá já passa. Rapaz, como é que eu apago o fogo? Aquilo lá não tem como. Tá lá. Deu pra não ser. Não, destrói logo esses dois aí, escondidinho. Mata um e se abaixa, vai. Mata um e se abaixa. Deixa eu ver. Calma aí, pai. É, você tem que matar um e se abaixar, tem que ser tudo escondido. Calma, espera, Davi, espera que ele tá desconfiando. Deixa ele virar as costas. O negócio é tu jogar um jarro pra lá, Davi. Aí. Tem jarro aí, né? Tem. Jogar lá no, não onde tá o outro lá, ó. Não, apaga logo o fogo do outro daí. Não sei, Davi. É difícil. Tu tinha que matar um e mandar teu amigo matar o outro. Joga o jarro na parede. Só que tem três, como é que eu vou matar. Eu vou matar dois? Não, Davi, tu tá. Davi, aí é morte, Davi. Né? Tu tem que ficar aqui, tem que matar os caras aqui, desse lado aqui, ó. Pronto, vai, joga o jarro aí pra ele. Já tô indo ver agora. Vai, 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 mata esse daí. Pronto, vai lá, se esconde, se esconde, se esconde. Ah, beleza, beleza. Rapaz, Davi, tu quer me matar de um susto. Tem outro nem ali que eu não alcancei. Não, tem não vários. Vai, não. Se abaixa, se abaixa. Fica aqui. Vai abaixadinho, que a gente vê, não. Vai abaixadinho aqui pelos cantinhos. Pega tudo. Será que eles têm flecha? Pode ter, viu? Não duvido nada. Pega os itens, né? Fica atrás da carroça ali escondido. Deus te abençoe. Sim, obrigado. E boa sorte. Ei, espera. Eles têm flecha, viu, Davi? Tome cuidado, Lodges. Tem que ser. Cadê meu amigo? Por aqui? Fica parado aí, Davi, até eles pararem de. Vai ter que avançar aqui. Ah, tem que empurrar isso aí. Não tem como ir pra lá? Não, tu vai empurrando e vai ter que proteger. Vai ter que matar aqueles caras enquanto ele empurra a carroça. Vai. Não, é que tá vindo pra eu empurrar. Não, mas ele vai te tirar daí. Não tem que funcionar, Davi. Hey. Delicado, né, ele? Ah, agora ativa aí a pedra, bota a pedra. E tem que proteger teu amigo. Keep an eye out for guards. Alright. Alright, let's do this. Não tá mirando. Ela tá muito perto, né, Davi? Pode dizer longe? Aí, ó, tô mirando, não tá indo. Tá indo com a flecha e dizendo, vai. Atire meu peito. Aí, volta pra aí, né? É. Vai lá. Davi, dá uma olhadinha no que tem ali dentro, vê se tem alguma coisa, algum item. Vou vai. Ficar em pé e vou correr bem rápido. Dá uma olhadinha aí, que tem. É só então pra tem isso aqui? Perto do fogo, vê se tem alguma coisa aí do lado do fogo aí. Não, não tem nada pra encher não, já olhou. Não tem? Ah, bolsa. Not bad. Not bad at all.
Não, pai, aqui é a funda. Vê pro lado do fogo, vê se tem alguma coisa aqui. Não. Tá aí não. Então vai lá. É lá no carrinho mesmo. Tenta empurrar o carrinho. Proteger ele. If we push it to the port, tá vendo se ele atacar de um jeito, tu não fica vulnerável pelas flechas. Acho que eu tenho que ficar do outro lado. Lá de cá, é. Hey, leave it on me. Vou matar os três que vêm de lá. I'm pushing. Presta atenção, o que eu vou fazer, Davi? Eu vou matar o arqueiro, os outros dois eu mato no bug. Quando vem o bug, entendeu? Deixa eu cuidar desse aqui. Toma na cabeça. Toma na cabeça. Eu vou dizer quando vai pra... Vamos pegar pedras. Eu quero ver se eu mato aquele arqueiro. Davi, se eu não matar esses três aqui, eu não consigo passar de fase, não. Porque o arqueiro vai me atrapalhar. Engraçado que eu joguei a pedra e não matou o arqueiro, tu viu? Seu pai não mirou na cabeça dele. Bastards! Eu acho que eu devo fazer o bug antes de matar o arqueiro. Leave the cart, please! No! We need it to reach the portcullis. Agora vai ter um bugzinho que eu vou fazer aqui, que eu vou matar os outros que vêm. Sobe, Hugo. Agora a galera tá vindo, uma galerinha aqui. Ó, dois soldados estão vindo ali. Vou matar eles tudo aqui pelo bug. Ei, Davi, olha qual é o bug. Eles vão vir aqui por dentro dessa... Agora eles podem me matar aqui, ó. Os arqueiros? Não, aqui. É só mirar na cabeça deles, ó. Não, vem pra cá. Deixa eles virem aqui. Eu tenho que atrair eles, ó. Eu atraio. Ó, se ele botar a cabeça aqui, ó. Então... Ai, eu tenho que atrair eles pra cá, ó. Depois que eu atrair, eles botam a cabeça ali. Pera aí, deixa eu voltar aqui. O que o pai vai botar de fogo? Deixa eu ver aqui a cabeça dele. Bota a cabeça aqui, rapaz. Eita! Não, pai, vai pegar o pai! Não, ele pega não, eu tô aqui, Davi, eu tô aqui em cima, ele não consegue subir não. Deixa ele botar a cabeça aqui, aí fica bugado. Agora ele vem, ele tá vindo agora. Deixa ele botar a cabeça aqui. Esse é o último. Tenta acertar a mão dele. Eu tenho que vir pra cá, Davi. Tem que atrair eles pra cá. Agora cuidado que ele me mata, viu, Davi? Olha, agora. Ai, eu errei, Davi. É agora. Toma! Acertei, Davi, tudinho. Só que tem um porém agora, viu, Davi? Eu tenho que matar, sabe quem? Os arqueiros que estão lá de lá. Aqui é pedra, né? Pedra. Eu tenho que passar correndo. Tem que ter cuidado pra não me matar. Se me matar aqui... Ai, Davi, os arqueiros estão me atirando em mim, Davi! Ai! O pai é nosso amigo aí, foi acertado. Tô. Tem certeza, pai, que tem que matar os arqueiros? Tem que matar. Então já foi, mas dá certo. É só vir bem devagarzinho. Eu estou melhor. Aí foi. Behind you. All right. O pai. Sai correndo. Passamos, galera. Aí, ó. Eu disse só no bug. Pai, hein? Aí vai morrer um cara. É o que levou aqui. Já levou duas flechadas, né, Davi? Hugo, go! Your turn. E agora a Mícia. Galera, tão zerando, pessoal. Viu, Davi? Só no bug. Teu pai se garante. Tem que teu pai pro player. Não, cara, o que foi? Meio que Davi deu spoilerzinho que ele ia morrer, gente. I'm sorry. I'm sorry. Morreu.
morreu? Hugo, come on, we have to go. O que você tá falando aí pro Hugo? Hein? Deixa eu ver, peraí, nem prestei atenção, tá bebendo água? Me dá, deixa eu tentar. Passei aquela parte? Deixa aquela maior parte. Vamos lá, galera, continuar aqui a nossa jornada. E agora, Davi? Será que é o chefão? Não. Acho que é o chefão agora. Ah, eles falaram que a prioridade deles é ficar vivo. Pronto, vamos ver aqui a próxima missão. Vixe, Davi, chefão, galera. Chegamos até o chefão. É? Não, pai, é muito depois. Davi, vê se tem fogo aí pra acender. Não é agora não, pai. É não? Não, vai andando aquela sozinha, vai andando. Isso. Tem que usar o poder, mano. Olha os ratos. Os ratos, rapaz, é o poder que você tem, né, Davi? Não, Davi, tu também tá frescando, ele quer passar tudo nos ratos. Eu tô nervosinho aqui. We've got no chance without your brother. Mas é rato. Isso. Mas o Hugo não tem poder deles. Não, vai que os ratos não obedecem. You've got yourself a deal. Ainda tem soldado, Davi. Vai, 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 corre, Davi, corre. Não, ele tá com luz, Davi, não adianta. Tu tinha que apagar a luz dele. Vai agora. Bota os ratos pra cima dele. Boa! É, garoto. Olha esse Davi tá chegando. Ó, tem muita coisa brilhando aí, viu, Davi? Galera, estamos bem pertinho de zerar o jogo A Plague Tale Inocência aqui no canal. Mais um jogo aqui zerado no canal, né, Davi? Com muito sofrimento. É a catedral, o chefão lá na catedral. Vixe, Davi! Arqueiro, Davi, não tinha que apagar o fogo da galera, Davi. O fogo que eles estão. Olha lá, aí, ó. Bola. Pronto. Nas últimas. Se abaixa que tem arqueiro. Tem mais fogo lá pra apagar. Tem arqueiro, Davi, não adianta não. Tem uma fogueira lá na frente. Apaga logo a fogueira lá, ó. Uma coisa que eu vi. Tá vendo a fogueira? Tem que apagar logo aquela fogueira lá. Essa aqui? Não, Davi. Vai, apaga tudo, apaga tudo. Já tá aí. Vai, Davi. Apaga todas as tochas. Deixa isso aqui uma vez. Mais uma lá. A gente acertou. Dá o lance. Aqui. The cathedral. Fuck. It's a bloody mess. Get ready. Mata logo esse arqueiro aqui, tudo. Eles não soube que eles não viram que eu mas, ó, espero o life deles, né, voltar ao normal. E, ó, eles estão procurando, tá vendo, Davi? O segredo, ó. Tá bom. Eles não me viram, Davi. Não me viram. Só tem dois. Vamos ter paciência que a gente consegue. Ô, pai. Esse. Ô, pai, esse aqui é o apagador de fogo e esse outro aqui é o da pedra. Eu vou apagar, sabe o que, Davi? Agora eles não estão me vendo. Vou apagar aquele fogo lá. Calma, Davi, deixa os ratos pra lá, ó. Olha, eu tinha acertado ali.
Saber aí. Tem que ser na... Se eu botar os ratos pra atrair eles? Vou atrair. Papai, tem luz. É. E na pedra? A pedra consegue, Davi? Só consegue esse aqui. O outro que veio pra cá não consegue apagar. Ah, é? Dá mais não. Não, então eu tenho que voltar aqui, tem item lá na frente. Tem que voltar pra pegar item. Mas eu acho que os itens que tem lá não carregam. Não, dá certo, dá certo. Olha o tanto de item que tem aqui, ó. E ainda tem aquela uma barraquinha ali, Davi. Tem várias coisas lá. Eles não estão me vendo. Aqui dentro tem muita coisa, ó. Olha o tanto de itens que tem aqui, Davi. Isso que não passava, Davi. A gente... Aí... Não tem. Ah, não tem como. Aí deixa, Davi. Alguma coisa aqui com o atraidor de rato. Agora. Tem não, são 6 de 1 e... Ah, preciso desse aqui. É. Sabe o que eu tenho que fazer aqui, Davi? O quê? Vou jogar um traidor de rato neles. O pai! Tive uma ideia. Joga o negócio deles tirar o capacete. Que eu acho que faz eles soltarem. Ah, sim, sim, é esse aqui? Esse aqui. Faça coxinha. Deixa ele ficar de costa. Deixa, ele tira o capacete e o. Vai, ele solta a tocha. Foi melhor! A missão funcionou! Agora! Agora tira a tocha do caminho! You little rat! You're gonna pay for this! Acertei, hein? Vai, rato! Pega o rato! Vai, rato! Vai, rato! Vai, pega, pega, Davi! Vamos passar, Davi! Só falta aquele lá! Eu tô jogando, Davi. O pai não sabe, eu vou comentar o rato, não. O pai. Pronto. Agora, galera, que sofrência. Vamos enfrentar o chefão. Não é possível que o chefão esteja lá dentro, Davi. É lá dentro. Caraca, velho, muito difícil isso aqui. Davi, pega aí. Não, Davi, pelo amor de Deus, não vai, não. Segue o óbvio, Davi. Vasculha tudo, é chefão, tem que ter todos os itens. Não, mas não é agora. Mas um monte de guarda aqui. Será, Davi? Então pega os itens, Davi. Mande com a brilhante, então não pega. He's about to start. Let's go, pega, pega. Mommy's in there. É, ainda tem mais soldado, né? Quanto mais eu rezo. Ó, aqui, ó. Eita, lá vem. Se abaixa, se abaixa. A gente daí. Por que o Paquinho tem uma abaixo? Você tem que matar. Então mata. Deixa eu ver o que é que tem aí na missão. So tell them to come out. Go on. Joga rato, rato, joga rato, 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 rato. Ratos, ratos. Ué! É porque tem um. Opa, entendi. Flecha, eu vou logo e mato. Depois eu aciono os ratos. É, mata logo que tem uma flecha, então, vai. Let's go, Hugo. Mommy's in there. Tem mais coisa lá, ó. Tu bota também, Davi, sabe por quê? O negócio de atrair rato, a gente tem muito aí, ó. Tem 10, vai. Opa, só tem um do arco e flecha. Quem é? Anicia, o mais logo do arco e flecha, vai. Atraidor de rato. Tem 2 arco e flecha. Eu vi. Let's go, Hugo. Mata logo os 2 da flecha, porque senão eles vão te matar. O restante lá é mais fácil. Você consegue até fugir deles correndo, entendeu, Davi? O Dark Flash é o mais papelador. Lucas, Melly, stay where you are. So, I hear some children are asking for punishment. You'll die if you come down. Acho que não estão te vendo, né? Anicia, there are rats down there. So tell them to come out. Go on. Very well. Davi. Não! Ah, Davi! Just stop! I'll get you in the end! Get over here! Vai! Anicia! I'll find you! He's about to start!
Let's go, Hugo. Mommy's in there. Gente, aí, é o pai, não tem como matar. Vamos tentar ficar escondido, bora. Não, mas a missa se levanta. Lucas, Melly, stay where you are. So, I hear some children are asking for punishment. You'll die if you come back. Opa, é o seguinte, mas primeiro, Alicia, there are rats down there. So tell them to come out. Deixa eu me esconder deles aqui. Tá, pai. Deixa eu ver se tem algum lugar ali pra correr. Tá, pai. Não, é, tem que batalhar, viu, pessoal? Não, pai, tem que ser logo o osso. Não consegue passar, não. Ah, tem que acertar logo os arqueiros, Davi. Ô, pai, tinha que acertar primeiro desse lado aqui, depois o desse. Vai. Let's go, Hugo. Davi, quando a gente tentar esse soldado que vão aparecer aí, já é o chefão? Então, pronto, então pega logo esses arqueiros, vai que esses arqueiros são mais chatos. Não se preocupe com os caras da espada, não, Davi, que a gente tem medo, viu? Lucas, Melly, stay where you are. So, I hear some children asking for punishment. Davi, depois tu jogar esse negócio de atrair rato pra cima de tudinho, vai, joga. Atrair rato pra cima de tudinho. Tem 10. Vai. Não, fica parado, assim que ele. Pronto. Deixa o rapidinho aparecer. Deixa o rapidinho aparecer. Deixa o tudinho aparecer. Agora vai, joga. Fecha o tempo. Se abaixa. Isso. Joga em tudinho. Ó o arqueiro. Vai, Davi. Joga, tu tem 10, Davi, 10. Alicia! Quem te acertou? O arqueiro, né? Vou tentar acertar primeiro os arqueiros. Let's go, Hugo. É, tem que matar primeiro os arqueiros, que os arqueiros são uma pedra no sapato. Né? Depois tu usa o negócio de atrair rato, Davi, pra cima deles. Ó, tem mais coisas ali. Não, ali. Eu vou... Pega, lá vem. Lucas, bota a pedra. Melly, stay where you are. Mata logo o arqueiro de cá, né? Do teu lado. Mira logo nele. Alicia, there are rats down there. So tell them to come out. Go on. Very well. Não, Davi, não, já sei uma boa ideia. Tu consegue usar o poder baixinho, assim, baixado. E joga o rato pra eles. Vai, joga. Vai, solta. Ó, o arqueiro tá mirando, Davi. Vai atirar em tu. Corre. Pula não. Mata o arqueiro, mata os arqueiros, Davi. Davi, não fica de costas pro inimigo, fica se movimentando, que o arqueiro não te acerta. Olha, não fica parado, Davi, o cara tá mirando tu. Não fica parado. Let's go, Hugo. Mommy's in there. Galera, eu vou ajudar o Davi aqui, viu, pessoal? Mas quando for no chefão. Quando for no chefão, o Davi vai ser sozinho. Pai. Davi, eu quero matar esses dois daqueles aqui, que estão sendo uma pedra no meu sapato. So, I hear some children are asking for punishment. You'll die if you come down. That doesn't matter. Alicia, there are rats down there. So tell them to come out. Go on. Very well. Bora, ratinho, vem. Ali não tem nenhum bugzinho. O que eu vou fazer, Davi? Vou jogar traidor de rato escondido. Vai. Só ficar me movimentando, calma, o cara ele tá atirando em mim, ó. Ele errou o tiro, ele. Toma! Lá vem mais. Não! Ah, é com tocha. Apaga! Eu não tenho não, Davi, eu. Corre! E agora? Melhor não, calma, Davi, calma. Tem um item. Pai. Calma, vai, Davi, calma, Davi. Eu tô pegando. Pega aqui, ó. Pega. Agora. Pera aí, Davi. Calma que não dá pra encher, não. Não tem como andar e correr ao mesmo tempo.
Sei não. Eita! Pode. Ele tava andando. Só que o problema é o pai, né? Calma, Davi, calma. Davi, eu tenho que fazer desvestir o capacete. Não, pai, esse daí não tira, não. Ai, não, né? Esse daí não tira. Eu tenho que usar o meu... Qual é, Davi? Ah, pai! O meu apagarrado. Deixa eu entrar aqui, não é nenhum... Mas tinha apagarrado. Passa logo de fase, logo. E tem como entrar aí, pra casa? Sim, mas você não tem como sair, né? Ai, meu Deus do céu. Qual é o que apaga fogo? Esse aqui, né? Deixa eu ver o lado que eles vão vir. Aí pega o outro lado. Esse mito não cai brincadeira, né? Davi, tem que dar um jeito de apagar o fogo desses bichos aí, Davi. O pai não carrega o item lá. Deixa eu pegar aqui. Eu tenho que pegar, Davi, aqui, ó. Mas tem como já carregar? Já tem como carregar agora, pai. Calma, Davi, calma. Não carrega. Pera, Davi, tenha paciência. Tem como carregar, pai. Tá aí, tem não, tem não. Tem sim, o pai não segura o botão. Ah, tem dois já. Beleza, beleza. Já tô vendo. Deixa eu pegar uma distanciazinha deles aqui. Caraca, velho, que sou. Errei um, Davi, como é que pode? Mirei. Não, calma, tem que pegar uma distância melhor. Eu tenho que pegar uma distanciazinha melhor deles. E a distância é aqui, ó. Eu tenho que esperar ele vir pra cá. Não, pai, mas ele carrega de novo. E os ratos não vão pra aí, não. Calma. Ele recarrega de novo. Ai, ele recarregou? Vi. Eu disse. Mas deixa ele chegar aqui perto. Mas o pai é teimoso comigo. Agora vai, agora dá certo. Um já foi. Foi não. Que risada, safada. Já foi. Já foi todo doido, Davi. Tô mandando um aí. Toma, soldadinho, velho. Respeita a polícia. Polícia não, nesse tempo aí que eles estão, não existe nem polícia, né? Ô, sofrência. Obrigado, ratinhos. Meli. Vai ver o que ela falou aí, amigo? Obrigado, família, né? Vamos rato de família agora. Último chefão, Davi, será? Help me. No one else must get in. Ai, tá, Davi. Que jogo sofrido, viu? Como vão arrumar essa porta sem aquele cara lá, hein? Não dá certo. This will get you nowhere. Só abrir. Já é o chefão, Davi, agora? Não, não pula não, Davi. Deixa rolar. É o Vitalis. Dá vontade de eu quero ir logo pra esse chefão. Não, calma, Davi. Vamos entender um pouquinho a história do jogo, a Beatriz. Oh, isso aí foi tudo o Vitalis que fez. Vitalis é sem vergonha. Chegamos, galera! Finalmente chegamos aí no último chefão. Não pula, Davi, não pula, pelo amor de Deus. Deixa rolar aí. Hugo, are you ready? Yes. Davi ansioso. Then let's go. Stay close to me. Davi, tu bota logo o apagador de rato, né? Tu sabe como é que é, né? Isso aí. Vamos lá, galera. Enfrentar o último chefão, Vitalis. Ó, missão. Mate Vitalis. Tá massa aí. Vai avançando aí. Shut up, you old fool! We're here to kill you, not listen to your speeches! And yet, look at you, walking towards me like lost sheep to their shepherd. What exactly? I still have things to teach the carrier. And his friends. Beatriz. Vai, vai. You're so touching. Thank you. É agora, galera. É agora. O que ele tá dizendo aí? Ele tá tirando um livro. Obrigado pela sinceridade. Do you
São inimigos do T. Tem que apagar as luzes, viu, Davi? Galera, o Davi vai sofrer no chefão, viu? É agora. Cadê meu poder, Davi? Não, vai dar tu tá mais popular do que nessa parte aí. Eu errei os comandos. Esse Vitalis da vida da vida. Não, acho que foi o rato mesmo. Ó, quando apaga o fogo deles, eles retornam, viu? Eles... Ah, pronto, foi uma boa. Voltou o poder do rato? Tem que ser muito rápido aí, até chegar no Vitalis. Volta, poder do rato e falta, Davi. Nem pegou o item na lateral, né, Davi? Não pegou, né? Puxa rato de lado aqui, ó. Puxa rato na lateral aqui, ó. Chama essa galera. Joga lá pra meio. Isso. É rato contra rato, meu. Chama. Puxa o rato da lateral, Davi. Chama o rato de todos os cantos aí. Chama, isso. Junta a galera aí, ó. Pra sair. Isso. Avança. Chama a galera aí. Vai. Corre, Davi. Corre. Isso. Rapaz, o Davi tá pro play, viu, galera? Eu gostei de ver. Avança. Tá limpeza, Davi, tá limpeza. Gostei de ver. Davi, se garante. Não é assim, uma parte eu passo, a parte Davi passa. Pai, bota o alto pra ver se ajuda o pai. E aí? Deixa que o pessoal logo que caiu aí. Virou comida de rato. Não te abandonaram, né? Hugo, you feed it too, don't you? But it scares you. The true power, the gift of self. Vai lá, Davi, agora é a hora de enfrentar o chefão. Porque não faz tudo pra que essa. Não faz um zíper, Davi. Pega. Sai daí, corre lá, vem na torre de rato, corre. Isso. Eu entendi, Davi, tu entendeu o que eu te falei? Esses ratos que ele tá jogando por baixo, ele não pode cair no meio. Porque como o joga o rato nele, aí bate no rato dele, aí é como se fosse um escudo. Agora tá sendo um rato dele, ó, tá vendo? Ó? Não, tem que deixar tudo lá na ponta. Não, Davi, joga pedra nele, Davi! Joga pedra! Dois. Você entendeu por isso que é bom? Ó. O máximo que ele puder jogar na lateral é melhor. Pega o item, é pra triângulo. Tem que ter cuidado. Assim que tirar a torre, já corre. Sai. As torres deles, assim, fica muito rato no meio,
que vai acontecer isso, and strike with rage. Return, my followers. Return to your master. Not my wrath. Come back. Regroup. No, no, it's impossible. You pay for this. Come to me. Fazer o máximo possível, deixar esse rato dele dando na lateral para não atrapalhar o meu. Opa lá, quando ele botar a torre aqui, ó. Entendeu? Vai vir botar aqui, ó. Só apertar o L1, Davi, já vem. Vai atrapalhar o meu, ó. O meu vinho, ó, é abaixo do deles. Tá vendo? Por isso não pode deixar esses ratos aqui no meio. And my servants shall rise toward the firmament. Nada, agora eu acertei duas aí. Tem que ir lá pro cantinho, pra começar a jogar o rato pra lateral. Deve só apertar o L1 aqui, deixa a vida sozinha. Ó, não tem mais rato aqui, tá vendo? Aí os meus ratos pegam e atacam ele. Não, é a segunda aqui, é a segunda. Ó, tá vendo que os ratos estão longe, ó, os meus atacam ele. Você entendeu agora? This is your last affront! I sacrificed my flesh to become the crucible where everything unites! Vai, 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 Davi! You sai daí, sai daí, daí! Corre, Davi, corre, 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 corre! Fica no cantinho. Ó, lá vem ele, ó. Davi, é só apertar o L1 que ele mira. Aí corre pro meio, corre pro meio, corre pro meio. Fica parado aí, fica parado, fica parado. Aperta L1. Vai, apaga o fogo. Não fica no meio, Davi, não fica no meio que vai atrapalhar. Sai daí, Davi, corre! Morre dois, Davi! Olha o fogo, ele vai jogar fogo. Não, não, a torre. Corre, corre. Corre, corre. Vai, joga, joga, joga. Apaga o fogo, apaga aqui a tua vez. Apaga. Agora a tua vez. É a última tacada nele, Davi. Bota pra cima. É a última, galera. A última do Davi. Bota a pedra, Davi. É a última? É. Vamos matar o chefão, galera. Vamos zerar, galera. Vamos zerar. Zeramos! Sofrido. Vai de novo, de novo. Não, não, não. Zeramos! Eita, meu irmão. Galera, valeu, Davi. Vai ver você que tem que morrer, Davi. Mais um jogo zerado aqui no canal, pessoal. A Plague Tale Innocence. O Davi amou esse jogo. Uma história muito bonita. Tá estressado. Hugo. Ah, tá curado, Davi. Não sei. O tá estressado, né? É. Sangue do bicho. Ele é casado pra ter sangue. Que gameplay sofrido, hein, Davi? Uma das mais sofridas de todas, né? Essa daqui foi, né? E o bom é que a gente passou a fase assim, galera. Eu passei uma parte da última fase, Davi passou outra parte, né? Foi, Davi. Eu matei uma parte do chefão. Ó, oh, galera, Zé, não, mas vamos ver se vai ser alguma coisa mais, Davi. Será que tem uma cena pós-créditos? Pula aí os créditos. Tá mandando pular os créditos. Vamos ver o que é que tem aqui. Será que tem uma? Capítulo 17, Davi. Depois que zera, um pelo outro, né? Não, mas agora... Foi 3 dias depois que a gente matou o chefão. Olha como é bonita a minha fase, né? Tá bem. Have we got everything? Yes, encontre-se com Lucas e Beatriz no carrinho. Is going to get better with this? Vamos jogar? Ah, continua. Mommy is tough, ela estamos aqui. Just like you. Vai. That's right. I can't wait. Galera, zeramos, eu pulei os créditos. Eu acho que deve ser o final do jogo, né? Vamos ver o que é. Não tem mais nada de chefão, não. Ele já tá...
Ela se libertou. Essa aqui é a mesma cidade da Missa, aquela cidade lá. Yes. A mulher matou uma galinha. É a mesma cidade dela. Procurei a Beatriz. I can't believe the rats are. Oh, Missia, look! I hope they are. You want to try your hand at shooting? Not me. My sister's really good. Right, Missia? Não, Davi, a gente vai ter que vasculhar tudo. Não, não tem mais nada de matar chefão, não. É o final do jogo. Agora eu tô curioso pra saber onde é que tá a Beatriz. Vai, continua. Vai entrar não aí? Não, então vai vir em outros cantos. Vai lá perto do Hugo. Vê se tu consegue conversar com esse vendedor aí. Ó, então manda apertar o botão. Right. Let's have a go. Good, good. The rule is simple. You have 6 stones, 6 possible shots. Try and shoot as many targets as possible. Are you ready? Vixe, Davi, é uma gincana de tirar o alvo aí. Vai pra treino. Ready. Go on, Amicia. Pronto. Participe do teste de tiro. O pai adora, seu pai não gosta. Lá, ó, lá onde tem um X, lá, ó. Yes. Ah, Davi, tu tá enxergando as coisas, não tô enxergando, não. Ali onde tem um X, Davi. Agora eu me perdi. Ali, ó, tem um X marcado com um X, aí é. Até eu consegui ver. Tem mais um ali, ó. Em cima daquela caixa. Tem um lá em cima, lá, ó. Beleza. É bom que não tem tempo, né? E ali, ó. Em cima da janela. Na janela lá de esquerda. Na janela lá de cima. Na janela. Na janela lá em cima. Na janela. É. Hey! You know how to do it. You want an apple. And all due respect. Ganhei uma maçã. Yes, the apple's for you, Hugo. You're my biggest supporter. Pegar a maçã. Oh, thanks. A primeira vez. As always. Hey. Today we're celebrating the third day without rats. Ah, Davi, eu fiquei curioso pra saber o final agora disso aí, ó. Porque é bom de comer e eu não. É. Ainda tem as missões lá, ó. Vai. Consegue não entrar aí? Hugo. Right. Parte... Não, pronto. Agora vai ser a próxima missão. Vá para a festa. É, Davi, não tem mais negócio de soldado. Já foi, já. Zero no jogo. É só a parte que eu vou ver. Não, tem mandando apertar algum botão lá, Triana. Hey, is there a problem? Look, the problem is a kid and his sister are wanted around here by important people. And we just don't want any trouble here. You understand? I can see very well. Eles que estão sendo procurados. You have to go. Por pessoas importantes. But the fair. Come on. Então continua pra lá, vai. Já vi a parte mais bonita do jogo, o gráfico, né? As tempos de dia aí. Tá bonito. Não, ele não vai avançar as fotos em 4K, né, Davi? Onde é a festa? Não, acho que Davi, ó, entra aí. The first one to arrive at the cart wins 20 apples. 20 apples? Ah, Davi, ele quer fazer uma gincana com o Hugo. Não, entra lá, vê se tem alguma coisa. What? You'll see. Brilhando ali. Oh, yeah? Uau, o tipo de gincana do Hugo é usado. Não, ele quer uma gincana que pega 20 maçãs. Hey. Corre, segue ele, segue ele. Segue ele, Davi. Hugo! Hugo! I'm right behind you! Vem, menino! Can't beat me! Alright, alright! You won! Yes! 20 apples! Ah, vai ganhar 20 maçãs. Vai lá no carrinho lá. É a Beatriz tá aí? É a Beatriz que tá ali? Vamos ver. Do you have everything? The St. John's wort, the hawthorn, all of it! Let's go! Good. Amicia? Yes? Why are they looking at me like that? Melly looked at me the same way. Then she left. Because she doesn't like me anymore. Hugo, she had other things to do. Porque esse aqui tá muito gelado, vou deixar aqui no 28. That's not true, but it doesn't matter. Is she going to sleep much longer? Eu espero que não tenha mais nenhuma perca, né, Davi? Já perdi um monte de amigo aí no jogo. With the herbs you bought, she'll soon be back on her feet. All right.
causa dela toda rasgada. Hey, Hugo. What? Do you think I'm pretty? You're ugly. Really ugly. Acho que é o final do jogo essa parte aí, capítulo 17. Mas vamos ver o que, é que tem mais pela frente, né, David? Eu fiquei muito curioso. Será que encerrou aí mesmo? A fly. O último chefe foi um que a gente já enfrentou. Oh, such a slur requires punishment. E aí, David, o que tá achando da Plague Tale? Um dos melhores jogos que você já jogou na tua vida? Número 1. No meio do 1? Você passou até o Homem-Aranha, né? É mesmo, Davi, é o final mesmo. Papai, uma pergunta. Cadê a mulher lá? Lá pois é. Será que ela tá nas ameaças? Vamos ver se ela vai aparecer por aí. Acho que não. Zeramos um jogo no canal aí. Mais um jogo zerado no canal. Eu e o Davi. Sofrendo muito, né, Davi? Mas conseguimos chegar. Uma parte lá do, da última fase que eu consegui pegar uma manhãzinha e matar os caras dentro da parede, foi Davi. Não tem nada que a gente não descubra, Davi, que a gente não desenvolve no jogo. Não, pula não, tá vendo pular pra. Será que já tem outro capítulo, Davi? Um enorme agradecimento a todos os nossos familiares pelo apoio durante o desenvolvimento deste jogo. E muitos beijos a todos os bebês, ao seu. A todos os bebês ao seu estúdio. Vocês estão de parabéns, viu, por ter desenvolvido um jogo desse tão massa. Pula aí, Davi, pra tu bola. Será que vai ter algum outro capítulo, Davi? Não. É isso mesmo. Galera, zeramos aí, fizemos tudo que a gente fazia no jogo. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal. O pai não me tira agora. Quer dar um recado. Dá. Amanhã a gente vai fazer o react do novo jogo do... A Plague Tale Hacking. Valeu, galera!